errado! Não! Para, demônio! Tá pronto pra ser meu submisso? Para com isso! Hein? Não, quem você tá pensando? Você acha que eu nunca percebi que você me comia com os olhos? Que comia com os olhos? Você fica sempre me seduzindo! Não! Me larga! Seu louco! Pelo amor de Deus! Você é um louco! Me dá minha mão não, aqui! Não, você não vai sair não! Agora que tá fazendo dança dos famosos, vai ficar aqui! Não! Hoje não é zumba não, demônio! Vem, meu submisso! Me larga, Deus me livre! Vem cá, meu submisso! Me larga! Gente, meu cabritinho fugiu! Aí, Ferdinando! Tô achando que esse teu plano não deu muito certo, não, hein? Meu amor, isso aí faz parte do processo de sair do armário, tá? Já, já ele volta. Quem tem fome tem pressa. Me poupe, Ferdinando. Terezinha tá lá esperando o Reginel e eu aposto que vão passar o fim de semana inteirinho trancados. Ai, que invejinha que tá me dando desse romance. Dona Jo, já que a senhora tá em Miami, me ame. A gente acha que finalmente a Terezinha e o Reginel vão se apaixonar. Eu já tô até imaginando os filhinhos deles. Imagina dois fufuxinhos. Meu Deus, vai nascer o novo elenco da família dinossauro. Gente! Sasha Meneghel! Tudo bem? Gente... A mensagem do telégrafo tinha um código que só foi enviado agora depois. O que, que é? Que você confundiu tudo, é isso? Não, é um errinho assim de comunicação, tá? A primeira dizia assim, Reginel é virgem. E a segunda? Só que não. Ele é o maior comiqueto aqui do pessoal dos Correios. Que horror! Gente. E eu quase fui seduzida por ele. Eu tô me sentindo usada. Gente, a gente precisa avisar isso pra Terezinha. Sim, a gente tem que avisar. Não é brincadeira não, isso, o temor empata... Não fala assim com ela não, ela tem razão. Por quê? Porque Terezinha está achando que o Reginel é virgem, ele não é? E, portanto, é uma mentira. Precisamos avisar a ela, agora. Não era amor. Chubiruba, você precisa... Ai, calma, Chubiruba, você precisa... Porra! Chubiruba, você precisa entender que você é a noiva que eu mais amo. Como assim, tem outra? Sou a única noiva, garoto! Ô, Jasquete, você também precisa entender que você ainda mexe com o meu coração, entendeu? Como é que é, Lacraia? Não, peraí, não foi muito bem isso que eu quis dizer, não, entendeu? Não, o que você quis dizer? Não, eu quis dizer outra coisa, Michael. É, na verdade, o que eu quis dizer? Eu tava querendo dizer que, tipo, Jéssica... Briga por mim! Necessariamente, briga, a gente não precisa brigar, Jéssica. É que... O que tá... Gente... Ufa. Bomba, emergência, todo mundo precisa ficar sabendo. Reginel não é virgem. Ele e Tetê finalmente catrancaram, é isso? Ele nunca foi virgem. Nem quando era criança? Gente, peraí, pelo amor de Deus. Esquece, Reginel. Cara, ele estava começando a brigar por causa de mim agora. Tá vendo o que você fez? Não, gente, vamos lá.